Me troquei, 6h30 fui pro ponto para pegar o ônibus. E quando eu estava indo, eu estava pensando. Teve um dia que foi comentado aqui na igreja que a gente não ia mais fazer o culto de quinta-feira, essas terça e domingo, a escola bíblica na terça e o culto da família no domingo. E quem estava aqui viu que meu coração se entristeceu tanto que eu fiz questão de pegar o microfone e falar: pessoal, não podemos deixar falecer o culto de quinta-feira, esse culto tem que continuar, porque é bênção para nós mesmos. Vem aqui louvar, ter oportunidade, escutar a palavra. E o pessoal concordou e graças a Deus o culto continua de pé. E o pastor chegou a comentar comigo: vamos voltar, vamos continuar com o culto de quinta-feira por sua causa. Nossa, aquilo lá foi um fervor para a minha alma. Falei: nossa, que gostoso escutar isso. Falar: vamos continuar o culto por sua causa. Eu acho que Deus olhou e falou: poxa vida, hein? Esse velhinho aí tá afiado. Vou deixar uma palavra para a igreja aqui. Eu não vou tomar muito tempo porque as horas já se vão, já são 8h13. É o Salmo 120. Na minha angústia, clamei ao Senhor e Ele me ouviu. Senhor, livra-me dos lábios mentirosos e da língua enganadora. É o que a gente deve pedir todo dia: Senhor, livra dos nossos inimigos. Que os nossos inimigos, se possível, se tornem nossos amigos. Eu agradeço a rica oportunidade e palmas para o Senhor. Obrigado. Deus. Glória a Deus. Obrigado, pastor. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. É bom ouvir o Ivonildo. Oh, glória. Glória a Deus. Glória a Deus. Saudade, quantos tempos, né? É sempre uma responsabilidade para nós trazermos parte da palavra. Abra sua Bíblia no Evangelho que escreveu Lucas, capítulo 22. Fica ligado, fique atento, porque Deus tem algo a tratar nessa noite. Amém. Glória a Deus. Nós vamos ler a partir do 54. Faz tempo que eu não louvo a Deus com esse hino, né? Oh, glória. Uns 10 dias só. De tantas coisas que andei fazendo, de quase todas me arrependi, mas houve uma especial e foi a mais certa que escolhi. Levanta a mão e adora. A melhor coisa que eu já fiz em toda a minha vida, salvou-me por um triz em aceitar
Jesus, sinceramente foi a melhor coisa que eu já fiz. Coisa boa. Aleluia. Apesar dos problemas, das dificuldades, mas continua sendo a melhor coisa que eu fiz. Coisas erradas andei fazendo na condição de pecador, mas quando achei-me desfalecendo, tomei a decisão que me salvou. A melhor coisa que eu já fiz em toda a minha vida, salvou-me por um triz em aceitar Jesus. Sinceramente foi a melhor coisa que eu já fiz. Oh, glória a Deus. Estela, você põe no fundo ali para mim? Evangelho que escreveu Lucas, capítulo de número 22, versículo de número 54. Diz assim a palavra do Senhor: então, prendendo-o, o levaram e meteram em casa do sumo sacerdote, e Pedro seguia-o de longe. E havendo-se acendido fogo no meio do pátio, estando todos sentados, assentou-se Pedro entre eles. O Senhor me levou nessa palavra, e eu vou dar um título a essa palavra: o que tinha na fogueira onde Pedro estava? O que tinha lá? Na fogueira que Pedro estava, tinha um mentiroso. Porque a criada, no versículo 56, diz assim, ó: vendo-o estar assentado ao fogo, perguntou, falou, esse também estava com ele. Porém Pedro negou e falou para a mulher: eu não conheço esse homem. Aquela fogueira tinha mentiroso. Naquela fogueira tinha curioso, vendo o que estava acontecendo. Jesus a uma distância, eu não sei, daqui até na rua, preso já. A armação foi feita na noite anterior, ou naquela noite mesmo no Sinédrio. E Pedro, ele resolveu sentar justamente, pessoal, com quem estava prendendo Jesus. E passando para os nossos dias, quantas vezes nós fazemos uma fogueira, ou nós participamos de uma fogueira, aonde o espetáculo é o Filho de Deus. Pode baixar um pouquinho. O espetáculo ali naquela noite era um homem humilde, um homem simples, o Filho de Deus condenado. E a gente sabe disso, porque a gente vem para o culto.
tempo nós aceitamos Jesus? Nós temos história de caminhadas. E na hora que o sapato aperta, a gente vai seguir Jesus de longe. Então, levaram até a casa do sumo sacerdote, e Pedro o seguia de longe. É mais cômodo seguir Jesus de longe. É mais cômodo ficar em casa. É mais cômodo não fazer nada, só ser um mero assistente, e esquentando as mãos na fogueira da maldade. Naquela fogueira tinha verdade. Tinha verdade porque o Filho de Deus falou assim: ó, é necessário que o Filho do Homem venha. O cumprimento das profecias estava ali. Mas Pedro, covardemente, não conhece. Que me desculpe a ausência da outra religião aí, que fala que é descendente do Papa, ou sucessor do Papa. Um traidor. Pastor, o senhor está equivocado. Ele traiu, ele negou. Pastor, mas depois ele foi cheio. Aí já é outra situação. Aí já é para terça-feira que a pastora explica. Agora estamos falando só da fogueira. E eu pergunto: que fogueira eu e você estamos? Pastor, tem outra fogueira? Tem. A de Paulo, lá na ilha de Malta. Lá também tinha uma fogueira. Vieram do naufrágio, todo mundo criticando Paulo. Sua causa, olha aí, nós estamos arrebentados, estragou o barco. A culpa é sempre do pastor. É o pastor que não ora, é o pastor que não ama, é o pastor que critica, é o pastor que é duro, é o pastor que não telefona, é o pastor que não liga. O problema não é do pastor, irmão. O problema é da fogueira, aonde nós estamos sentados. Estava muito frio, todo mundo molhado. O apóstolo Paulo vai pegar umas lenhas, uns gravetos, para se esquentar e esquentar alguém. Olha outro frio aí, o frio que Pedro estava e agora Paulo. Mas olha a diferença de um para com o outro. Um cheio do Espírito Santo, o outro acovardado. E o pior, ele viu, meu Deus, a mulher do fluxo de sangue ser curada. Aleluia. Pedro viu o paralítico no tanque chamado Betesda. O que é que eu falo? Eu vou falar. É preferível não ver nada. É preferível não participar de nada, mas ter um coração puro, como já foi falado aqui. Alabadaraçai. Pastor, quero ouvir outra coisa. Então põe um louvor e vai para casa. Pior é a gente saber, a gente entender, a gente participar, a gente ver um milagre atrás do outro, mas na hora que precisa, não conheço. Mas você fala como eles, eu não sou. Mas você anda como ele, também não sou. Covarde. Quem mais é dado, mais será cobrado. Não vou fazer. E Pedro seguia Jesus de longe. Voltando para Paulo, quando ele pega os gravetos, uma víbora pica a mão dele. Sempre tem uma cobra. Sempre tem uma cobra. Tem fogo, mas tem cobra. Tem lenha, mas tem cobra. Tem graça na vida de Paulo, mas tem uma cobra. Tem fogo, mas tem cobra. Aí todo mundo, olha aí, ó, sem vergonha aí, ó. Quase morremos afogados. Esqueceram que Paulo falou lá que ninguém ia morrer.
E às vezes o pastor lança uma palavra profética e a pessoa vai assim: será que é verdade? Será que é isso mesmo? Por incrédulo, nada é verdade. Mas tem uma fogueira. Quase nos afogamos agora. A víbora morde. E vamos, a Bíblia diz, daqui, Atos dos Apóstolos, depois você lê, capítulo 28. A Bíblia diz que eles ficaram esperando inchar e morrer. Pode ficar esperando aí. Não vai inchar e não vai morrer. Aleluia. Quem crê nisso, levante a mão. Não vai inchar, não vai morrer. Porque o Espírito Santo de Deus está na minha e na sua vida. Glória a Deus. A plateia ficou lá, assistindo a queda. Agora vamos ver até quando ela vai aguentar. Já veio isso, já veio aquilo. Irmão, o apóstolo Paulo só pegou a cobra e fez assim, ó. Queima aí, cascavel. Queima aí, cobra. Sacudiu e a cobra caiu no fogo. Aleluia. Crente que tem unção, pode vir cobra que vai queimar no fogo. Não é o fogo lá que Pedro estava sentado da traição, não. É o fogo da unção e da obediência a Deus. Quando nós somos obedientes, pode morder, não tem problema nenhum. E a Bíblia diz que, vendo eles que não acontecera nada com o apóstolo Paulo, começaram a endeusá-lo. É sempre assim. Se acontece uma coisa, o pastor está em pecado. Aí acontece milagre, não, é homem de Deus. Oh, meu Deus, já muda na hora. A crítica já vira elogio. Mas voltando para o que mais tinha na fogueira de Pedro: necessidade de salvação. Lá tinha. Essa mulher, por exemplo, que foi falar, precisava de salvação. Ali, Giba, era um cenário, pastor da Vitória, perfeito para o Pedrão pregar. Aquele homem lá que vão crucificar ele, ele é o Filho de Deus. Era a hora dele pregar, mas se acovardou. Graça. Você tem pregado aonde alguém precisa? Ou você só está bracinho cruzado, quietinho? Vou ficar quietinho aqui, que do jeitinho que eu estou, ninguém me conhece. Meu Deus, eu até queria dar agora, mas eu seguro até o glória, porque vão achar que eu sou. Irmão, você está com vergonha de ser crente? Meu Deus. Você está com vergonha de dar testemunho? Mas eu chegava no serviço assim, pensava, vamos mudar de assunto, que esse aí não gosta. Nem de ficar falando de mulher e nem de time de futebol. Ele é pastor. Eu falei, tá bom, eu não gosto mesmo, e vamos dando glória. Quem quiser falar a palavra, me chama que eu vou. Você não pode ter vergonha, irmão. Aquele que se envergonhar de mim na frente das pessoas, eu me envergonharei. Tinha necessidade de salvação, mas ele não fez nada. Tinha profecia se cumprindo. É necessário que o Filho do Homem venha e morra. Esqueceu, irmão, da Bíblia? Olha para o irmão, pergunta aí: você esqueceu da Bíblia? Você esqueceu da palavra? Ou está fervoroso? Glória a Deus. Mas tinha uma sentença ali também contra o próprio Pedro, porque Jesus falou assim: ó, Pedro, antes que o galo cante, tu me negarás 3 vezes. Porém ele o negou, dizendo: mulher, não conheço. E um pouco depois, vendo o outro, disse: tu és também um deles. Mas Pedro disse: homem, eu não sou. E passada quase 1 hora, olha aí, um outro afirmava passa 10 minutos, você continua mentindo. Passa meia hora, continua mentindo. Passa 1 hora, você, em vez de mudar, você continua mentindo, irmão. Passa 1 dia, 1 mês, 2 meses, 30 dias, a mesma mentira, a mesma frieza, a mesma desculpa esfarrapada. Você não, olha para o irmão e fala assim: você não tem vergonha? Não, irmão, pergunta aí.
gente não tinha vergonha de pecar, vou ter vergonha de falar, irmão, aqui? Vou nada. Para quem bebia a noite inteira aí, fazia farra e outras coisas mais, vou ter vergonha de falar da palavra de Deus? Vou nada. Não estou roubando, não estou mentindo, não estou traindo minha mulher, estou pastoreando. Então come aí, se não gostar, vomita. Nós precisamos ir para o céu. O céu é tomada à força. Glória a Deus. O céu não é tomada mais ou menos. Vamos no mais, que mais ou menos, irmão? Reino do céu é reino do céu. Aleluia. Entra numa correnteza e nada mais ou menos para você ver. Eu vou nadar mais ou menos. Você vai ser levado. Você tem que gastar energia para atravessar o rio. Vai fazer uma faxina mais ou menos. Você vai ver. Vai lá o Messias cortar a grama mais ou menos. Não é. O sol está quente. É trabalhando, irmão. Uma Helena estava lá fazendo uma marmitex. 6 horas da manhã, estava tudo funcionando. Passou a mensagem para o pastor. Eu falei, meu Deus, uma hora dessa. Se preparando. O Pedro veio com chuva e tudo, mas veio. Aí o covarde não. É mais ou menos. Continua ensaiando mesmo, Danilo. Danilo vem aqui e não quer nem saber. Pega o microfone e canta. Aí hoje eu não vou bonito para falar com você. Aleluia, Jesus. Passada quase 1 hora, um outro afirmando, dizendo também, esse é verdadeiramente estava com eles. E também é Galileu. E Pedro disse, homem, não sei o que dizes. E logo estando ele ainda a falar, o galo cantou. Ei, não espera o galo cantar não, hein? Tá boa a fogueirinha? Tá boa a rodinha aí? Tá boa a conversinha? Tem um galo. Tem um galo que vai cantar. E virando-se o Senhor, olha aí, bonito, ele não falou nada. A Bíblia diz, e virando-se o Senhor, olhou para Pedro. Ei, Deus está te olhando aqui. Você pode fazer escondido. Você pode falar entre os lábios. Você pode dar risadinha. Você pode fazer tudo escondidinho. Mas Jesus está vendo tudo. Glória. Tudo. A Bíblia diz que os olhos do Senhor são como chama de fogo. Oh, glória. O fogo que liberta, o fogo que cura. Aquele fogo que estava na sarça quando Moisés olhou, incomodou tanto ele. Está aqui nessa noite, irmão. Está me vendo, está te vendo. Sai dessa fogueira aí, hein? Sai desse fogo estranho aí. Sai dessa conversa mole. E o Senhor olhou para Pedro, e Pedro lembrou-se da palavra do Senhor, como lhe tinha dito, antes que o galo cante, hoje me negarás 3 vezes. Ei, presta atenção. No inferno nós vamos lembrar do culto que não veio, do glória que nós não demos, da ajuda que nós não fizemos. Verdade. Nós vamos lembrar. Eu não vi ninguém. Onde que está aqui? Não sei onde que eu pus. A pastora pediu ajuda para o culto de sábado. Eu não vi ninguém se manifestando. Irmãos, boa tarde, Pai do Senhor a todos. Tudo bem com vocês? Irmãos, estou postando de novo aí do culto que vai ter sábado, de volta às aulas, e passar para os irmãos que eu consegui uma psicóloga cristã para estar palestrando para nós e para eles
Convide o máximo de criança, jovem, adolescente, adulto, pessoas que estudam, pessoas que têm vontade de estudar, nós que estudamos a palavra de Deus, venham para o culto de sábado. Vai ser uma bênção, o Senhor vai ministrar bênção sobre nossas vidas, quebrar julgos. Ela disse que quer fazer dinâmica com eles, com a gente que vai participar do culto. Convide o máximo de pessoas e traga o máximo de pessoas que você puder. Crianças que estão na creche, vamos orar, profetizar pela vida dos nossos filhos, nossos sobrinhos, nossos netos, os filhos dos nossos amigos. Vamos quebrar as maldições na vida deles. Venham, por favor. E eu queria pedir para os irmãos um favor. Como vai ser um culto dirigido, direcionado mais para jovens, crianças, adolescentes, para eles que estudam, queria que a gente fizesse alguma coisa, sabe, um cachorro quente, uma pipoca, talvez um sorvete, um picolé, para a gente poder estar dando para eles no final do culto, preparar uma lembrancinha para essa irmã que é psicóloga, que com a maior boa vontade, quando me passaram o contato dela, pedindo para que ela viesse, ela já se predispôs de vir com a maior alegria, não cobrou nada, mas eu queria que a gente montasse alguma coisinha para dar para ela, um sabonete, não sei, uma toalhinha, alguma coisa, para a gente presentear essa irmã. Faça um esforço de vir, de participar, de ajudar e contribuir de alguma forma, amém? Só 2 pessoas botou a mãozinha de amém e de glória. A Vitória de fora. Na hora que a pastora falou, vamos fazer. Eu vou no culto quinta-feira, ali nós vamos combinar e vamos enfeitar. Vitória. A Salma não vem na igreja. Já ligou e falou, pastor, passa aqui que eu vou dar um mimo. A filha da Salma também não vem. Passa aqui que eu vou dar salsicha. Os pães, a Tereza já falou. Não reclame depois. Se o diabo pegar seu neto, seu filho, seu parente, porque você vai se lembrar desse culto de sábado que Deus está falando. Faz tempo que Deus está falando. Começou no capacete da salvação e não vou falar de novo, porque já faz 20 dias estamos falando a mesma coisa, culminando nesse culto de sábado, e nós estamos seguindo de longe. 19 horas no sábado, seguindo de longe. Glória a Deus. A gente vai seguindo de longe. E saindo Pedro para fora, chorou amargamente. Olha o que está faltando, ó. Faltando molho, faltando agora refrigerante, papel toalha, copo descartável. Ou pelo menos a sua presença, irmão. Ou pelo menos assim, pastora, eu não tenho nada. Duvido que não tem nada, mas eu não tenho nada. Eu vou estar orando para pelo menos isso, pelo menos isso. E quando falta crédito, a gente se vira e põe. Falta gasolina, a gente põe. O celular quebra na hora, irmão. Se vira, vai lá, compra um outro e ainda compra melhor. Você não compra? Eu nunca vi alguém lá comprar um celular inferior. Compra. Mas na hora de fazer a obra, vou falar, não reclama. Se o seu filho depois ficar endemoniado, se afastar da presença do Senhor, você vai orar e vai pedir. Não adianta. Que fogueira que você está. Com a fogueira do Espírito Santo, irmão. A Bíblia diz que os cristãos tinham tudo em comum. E a Vitória falou sem saber. Não estão mendigando, não. Deus tem aberto as portas. A gente pode fazer, claro que pode fazer, mas a gente só quer que a igreja participe, que os irmãos participem. É isso aqui bom. Já teve isso aí, a Vitória já veio hoje aqui para o culto. Já vieram por causa do sábado, já veio aqui. E a gente se alegra com isso. Aleluia. Dirá sábado então. Aleluia, Jesus. Nós precisamos fazer, tem tanta coisa para a gente fazer. E saindo Pedro para fora, chorou amargamente. Meu Deus. Nós temos tantas possibilidades de trabalhar, de fazer,
E às vezes a gente não faz. Quando a Vitória estava falando, eu me lembrei que a pastora pregou no domingo sobre o Salmo 23. Ela pregou também do Micaías, que foi um profeta de Deus. Agora tinha um Acabe boca aberta, que a Jezabel mandava nele. Jezabel falava e ele murchava. Era rei, mas obedecia a mulher. Irmã, pelo amor de Deus, espírito da Maria Bonita, espírito da Jezabel, sai nessa noite em nome de Jesus. Seja uma disjuntora do marido. O marido está cantando, oh glória, que beleza. O marido está trabalhando, vai dar certo sim. Vai lá, ora por mim, marido. Hoje eu não vou mais, ora por mim. Meu Deus. Aí o Acabe fala assim, a Jezabel fala assim: o que você está chorando, meu filhinho? É que eu queria a vinha de Nabote. Eu queria tanto essa vinhazinha para mim. Ah, não. Ele não vendeu? Não. Oh. Ele não deu? Não. Opa, a voz dela já engrossou. Ele não deu? Não. Deixa comigo. Reuniu, aí baixou o espírito da Maria Bonita nela, que fica lá no cangaço, o Lampião. Foi lá, arrumou uma calúnia, mataram o Nabote e chegou toda alegre, dando a vinha para o rei. Irmão, a vinha nunca vai ser do rei, era de Nabote. Não mexa naquilo que não é seu. Se o chamado não é seu, só de você criticar está arrebentado. Não se meta onde Deus não te chamou. Ore, vá com fé, vá com esperança, fecha a boca e deixa Deus cuidar, deixa Deus tratar. Não, mas estou quentinho aqui, minha mão está... Dá até passar uma pipoquinha aqui, ó, essa fogueirinha aqui, e Jesus está lá, irmão, vendo Pedro seguindo de longe. Siga Jesus de perto. O Simão Sirineu veio lá de Cirene, lá de longe. Aí obrigaram ele a carregar a cruz. Aí quando ele pega aquela cruz cheia de sangue e olha para o Nazareno, ele mudou, irmão. Irmão, você não vai mudar. Você vai continuar ranzinza a vida inteira. Vai continuar com o coração travado. Até quando? Vai ficar criticando as escondidas até quando? Vou dar uma notícia para você. A obra de Deus não para não. A obra está aqui, ó, no passinho das vacas. Mas nós estamos aqui. Sai um da porta, Deus põe outro. Sai um daqui, Deus põe outro aqui. Um não toca, vem outro que toca. E se não toca, canta sem tocar. Aleluia. Aleluia. É assim que Deus faz. O Giba está só o pó, mas veio. E você quer ver, ó, na situação que ele está, ele tem um dom, que é o dom de orar. Duvido, só duvido, se ele orar e não acontece. Ele tem fé. Tem ou não tem? Opa! Com todos os defeitos. Ele já não trabalha mais, mas já me ajudou muito. Mas ele pode orar. Todos nós temos algo para fazer. Não pare, não desanima. Joga fogo nessa, joga água nessa fogueira do capeta e acenda o fogo da graça, da unção, do poder, da autoridade, da virtude. Traz alguém sábado, traz uma criança aí sábado. Vocês não viram criança endemoniada? Já falei isso, fui pregar na atividade da Serra, de 10 anos para baixo, caiu tudo endemoniado. E o pai veio falar comigo, deu uma soprada, caiu endemoniado também. Pai que apoia o erro do filho.
A Jéssica, o Leandro, comeu o bolo de Cosmo, Damião. Não tem problema. Aí me ligaram, fui lá. O Léo orando, todo mundo orando. Quando nós chegamos, some daqui. Eu falei, vou subir daqui. Já agarrei. Voei nela. Falei, você vai sair, capeta. Já vomitou tudo aqueles bolos doces. Criança, tinha uns 6, 7 anos, não tinha? Você tem neto? Que exemplo você está dando para o neto? Tem filho que fala assim, mãe, nunca vi a senhora ajudar nada na igreja. Nunca vi a senhora fazer nada. Mãe, só ajuda a igreja? Pai, só ajuda. Nós somos exemplo. E Pedro saiu para fora e chorou amargamente. Fique de pé em nome de Jesus. Você vai dormir com essa palavra hoje. Ô, glória. Essa fogueira vai queimar. Vai queimar esse resto de semana, sexta, até sábado, até domingo. Aleluia. Presta atenção. Ou você queima ou você vira cinza também, viu? Chega. Está na hora. Está na hora de mudar. Já foi dito aqui, Jesus está voltando. Você para com essa brincadeira aí, ó. Brincadeira de servir a Deus. Está na hora de forjar a espada dos vossos arados, lança das suas enxadas. Ou eu estou pregando ao relento aqui? Tem alguém ouvindo? Amém? Glória a Deus. Afia a sua espada. Aleluia. Faz do seu arado uma foice. Estamos numa guerra. É guerra, não é brincadeira não. Agora, frouxo não vai para a guerra. Frouxo não vai para a guerra. Falei isso umas 4 vezes, eu vou falar a última vez. Última não, vou falar. Quando nós estávamos terminando para se formar, umas semanas da formatura, lá na Polícia Militar, tinha jornada, lá no Pico do Jaraguá. Era das 6 da tarde às 6 da manhã. E eu jogando bola, machuquei a perna. Falei, meu Deus, eu não posso ficar fora dessa jornada. Passei o tempo inteiro aqui, doutor, quero ter história. Entrei lá e falei, doutor, não tem uma injeção aí que o senhor dá um negócio, pode sumir essa dor? Ela falou, tem uma injeção aqui. Falei, aplica em mim então. Tuf, aplicou a injeção. Peguei o meu fuzil, peguei a baioneta, peguei a mochila, calcei a bota, vesti a farda, entrei em forma. O sargento falou, você não vai ficar? Eu falei, vou nada. Fiquei na frente. E saímos 6 horas da tarde a pé. Entramos pelo Pico do Jaraguá, você conhece lá? Aquela mata. Foi a noite inteira. Bomba de efeito moral, gás, cantando, gritando, mergulhando por baixo d'água. E eu fui. 20 anos depois, o tenente que estava lá já era coronel. Quando ele me viu, olhou e falou, Alexandre! Falei, pois não, comandante. Está aqui o rapaz que cantou para nós às 3 da manhã. Ele lembrou que eu cantei lá. Eu deixei história. Eu podia ficar. Não vou não. Marchar para quê? Para quê, irmão? Coragem nessa noite. A pastora pregou aquele dia aqui. Tem gente que nem lembra. Nem lembra que ela pregou. Ela falou cingir os lombos, irmão. Se eu perguntar, tem gente que não vai saber o que é cingir os lombos. Ela explicou aqui. Desperta nessa noite. Seja um valente, um guerreiro nessa noite. Você não pode, mas o Espírito Santo pode, você aí. Aleluia. O apóstolo Paulo foi lá em Éfeso, bateram nele, ele saiu quase morto de lá. Escuta isso, arrastado. Quando ele melhorou, vou voltar lá. Aí chegaram, amarrado,
Falou, ó, o que eles vão fazer com você de novo? Ele falou assim, ó: ai de mim, se não pregar o evangelho. Elevada séria, alabandagai. Fica em casa mesmo, covarde. Corajoso vem, salvo que não pode vir. Ele voltou em Éfeso, machucado, pregou. E a Bíblia diz que uma multidão vinha trazer os livros de magia, e Deus fez uma grande obra naquela cidade, e quase 3.000 almas se converteram ao Senhor. Aleluia. Feche seus olhos, eu vou orar por você, irmão. Você vai fazer um voto com Deus agora aí, um pacto, sei lá, faz qualquer coisa, se vira, mas tenha coragem. Se um sair daqui corajoso, já é o suficiente. Deus não precisou de uma multidão, não. Ele precisou de um barquinho só. Ele precisou de um lenço só de pau para curar, para expulsar demônio. Senhor Deus e Pai, em nome do Teu Filho amado Jesus Cristo, o Senhor que sonda o nosso coração, o Senhor que é o nosso pastor, como foi dito no Salmo 23, é falado aqui nessa noite. Pai, em nome de Jesus, levanta homens corajosos, como Jabes, no livro de 1 Crônicas. Jabes corajoso, o Senhor mudou a história de Jabes. Senhor, prepara situações para os Teus filhos pregarem a Tua palavra. Prepara, Senhor. Deus, nós queremos estar como os 300 de Gideão. Tem um cântaro, irmã, te esperando. Tem uma tocha e tem uma buzina te esperando. Você vai fazer história no seu ministério. Você não vai enterrar o talento, não, porque tem gente enterrando talento. Fiquei com medo, enterrei. Não, nessa noite você vai granjear, você vai negociar para ganhar mais, e prestar contas e dizer: Senhor, aqui estão. A Bíblia diz que entrar no meu santuário os que têm as mãos limpas. Mãos é obras, e o coração puro. Glória a Deus. Senhor, eu tenho certeza que no sábado os jovens, as crianças que entrarão aqui, Senhor, serão tocados pelo Seu poder. O Senhor já tem pessoas preparadas para fazer e para ajudar. É o Senhor que está na frente. Nós não vamos mendigar, nós vamos trabalhar, Senhor. Aleluia. Eu tenho convicção de chamado, Senhor. Eu sei que o Senhor me chamou minha esposa, Senhor, chamou as irmãs que estão nessa igreja. Somos poucos, mas nós estamos aqui, Senhor, e não vamos desistir. Nós não vamos olhar para trás como fez a mulher de Ló. Olhou para Sodoma, para Gomorra, não obedeceu. Falou para não olhar, mas olhou. Falou para não voltar, mas voltou. Tem gente voltando, mas há poder no Seu nome, Pai. Nós vamos olhar para frente. Nós vamos pegar o nosso Isaac e levar até o Moriá. Nós vamos, Senhor, sacrificar o nosso coração, sacrificar a nossa mente, Senhor. O diabo não vai tocar nos nossos filhos, nos nossos netos. Diabo, você perdeu. Você é um mentiroso. Há poder no nome e no sangue de Jesus. Eu não posso contigo, mas o Deus que eu sirvo pode. Eu não tenho, mas o Deus que eu sirvo tem. Eu não sou, mas Ele é o grande eu sou. É Ele que me chamou, Ele que me libertou, é Ele que me colocou aqui. Eu não vou retroceder. No nome de Jesus. E todos digam graças a Deus. O Nilton estará louvando a Deus. Vamos retirar as ofertas, os dízimos para a casa do Senhor. Oh, glória. Qual você vai querer louvar? Glória a Deus. Aleluia.
Falei, Beck, Deus cuida de mim. Glória a Deus. A internet minha está uma benção. Glória a Deus. A minha também tá. Glória a Deus. Aleluia. É. Incrível, né? Aleluia.